Olá, pessoal. É bom demais quando eu reencontro com vocês aqui através da telinha do nosso canal 20. Hoje eu vou começar o programa agradecendo o carinho de todos vocês que nos assistem, de todos que sempre se manifestam quando encontram conosco por aí, ou quando mandam recadinhos pelo Facebook ou WhatsApp. Eu gostaria mesmo que vocês fizessem contato conosco através desse e-mail aqui, ó, o contato@gilmartins.com. Ele é feito para vocês se expressarem, darem suas opiniões, até mesmo sugerirem quem vocês gostariam de ver em nosso programa. Façam isso, eu vou adorar. E eu gostaria de mandar abraço muito apertado e muito especial para alguns telespectadores que eu sei que nos assistem sempre, que nos acompanham, às vezes até decoram o que a gente fala aqui para vocês. Um abraço muito apertado para a dona Miraci Tempone. Eu sei que ela assiste sempre. Eu quero dar os parabéns a ela pelo sucesso do Espaço A Eventos, que já apareceu aqui também no nosso programa em sua inauguração. Brevemente vamos voltar, viu, dona Miraci, para mostrar para o pessoal em casa como o Espaço A Eventos está cada dia mais bonito. Um abraço grande também para o meu amigo Osmar Borborema. Eu sei que ele assiste sempre o nosso programa, sempre está comentando alguns detalhes e eu fico muito feliz com isso, de ter telespectadores tão especiais como vocês, tá bom? Meu grande abraço para vocês. Bem, pessoal, nosso programa de hoje, como vocês já estão percebendo, eu estou fora do estúdio. Eu sei que muita gente está gostando das minhas entrevistas lá no meu cenário, que tem a cidade no fundo, que tem aquele sofá amarelo, que é de propósito para causar um certo destaque aos nossos convidados. Mas eu gosto também de sair do estúdio e de estar cobrindo grandes acontecimentos. Hoje, por exemplo, eu vou mostrar para vocês a inauguração do Complexo de Lazer Caldeirão, aqui no Maximin. O Complexo de Lazer Caldeirão, destinado aos atletas do Futebol Society, é quem vai receber os atletas, convidados e telespectadores para assistir os jogos no campo de futebol Malveirão. O nome Caldeirão, adivinha por quê? Uma homenagem ao presidente Charles Caldeira, aqui no Maximin Clube. Este será o nosso programa de hoje. Não saia daí, eu volto já já com gilmartins.com para vocês. Sapazio. A vida é feita de detalhes presentes no seu dia a dia. São eles que fazem toda a diferença. Sapazio. Os melhores atendem melhor. Os melhores passam por aqui. Trajeto, trajeto, trajeto. A Trajeto tem os melhores móveis office e home. Lojas em Montes Claros e Janaúba. Melhor atendimento e melhor pós-venda. A Trajeto faz a melhor entrega e a melhor montagem. A Trajeto garante o melhor suporte e a melhor assistência técnica. 2101-5500. Os melhores passam por aqui. Clínica de Estética e Emagrecimento Magribelle. Venha se encantar! Nossa, você bem de pele, corpo e alma é na Magribelle. Magribelle, Clínica de Estética e Emagrecimento. Decoração, exclusividades, sofisticação. Presente nas datas mais importantes da sua vida. Deixe sua lista por nossa conta. Nature Gift. Celebrando a vida. Flagra. Agência de publicidade. Aqui a identidade reflete em criatividade. Agência Flagra valoriza cada vez mais a identidade da sua empresa. Espaço Saudável Natura Farm. Naturais, integrais, suplementação esportiva, orgânicos, diet light, sem glúten, sem lactose. Você em sua melhor forma. Natura Farm. Qualidade com responsabilidade. Quem não quer saber o segredo da vitória, todo mundo tenta, mas poucos conseguem a glória. Venha ser mais.
mais um campeão. O Indio já conhece a fórmula pra qualquer desafio da vida. Estude pra caramba e construa a sua história. Venha para o Indio! Comemorando seus 10 anos, o Beauty Plaza Salão apresenta sua mais nova opção. Filial 2, espaço via dupla no Todos os Santos. Cabeleireiros de nível internacional. Agende seu horário e comprove. Beauty Plaza Salão, onde o fashion é você. Nosso mapa de Minas está completando 15 anos de muita saúde. E para celebrar todos os momentos que passamos juntos, inaugura uma nova decoração. É tanta novidade que você não vai querer sair daqui tão cedo. A começar pelo cardápio, que ficou muito mais gostoso. Música ao vivo de qualidade no melhor happy hour da cidade. E para completar, churrasco, no almoço aquilo mais saboroso de Montes Claros. Mapa de Minas Avenida. Todos os sabores da culinária mineira em um só lugar. Tomo antes ou depois do exercício? Você tem muitas dúvidas sobre suplementos, né? Mundo Verde explica. Com os suplementos Mundo Verde Seleção, você ganha performance com saúde para definir ou emagrecer. Leve Mundo Verde Seleção. Gostei, vou levar. Só nas lojas Mundo Verde.